Olá pessoal, obrigado aí por ver nossos vídeos aí, tá bom? Se possível, inscreve-se no nosso canal aqui e deixe seus comentários aqui. Isso aqui é uma carga, né? Terminal dummy ou um load. É uma carga de 50 ohms aqui no padrão N macho, aqui no padrão N fêmea, né? Ele é para quê? Para você instalar lá na ponta do cabo e verificar, né, se a antena está boa, se o cabo está bom. E desempatar onde está o defeito, tá bom? E para você que trabalha com HT aí de até 8 watts aí, ou mais, né? Tem essa carga nossa aqui, ó. Ela suporta 10 watts. Tá bom? Para uso contínuo e com isso aqui é suficiente você calibrar um HT aí, Biofing, Aeso, Kenwood, Motorola, enfim. Quase 100% dos HTs. E ela suporta picos aqui até de 20 watts ou mais, em curto espaço de tempo, por exemplo, menos de um minuto no ar. Então é suficiente para você calibrar o HT e não precisa comprar aquelas cargas caríssimas, né? Que aguenta maiores potências, ou usar só 8 watts, 5 watts. Ou você tem uma empresa que trabalha com manutenção de HT e rádios móveis, para uso de HT, usa a nossa carga aqui, tá bom? Nós temos várias versões, mas uma que nós vamos comercializar agora no começo. Vai até 1.5 GB. Então é suficiente para consertar todos os HTs. E temos outras versões aqui de cargas também, ó, especiais, ó. Com terminação aqui, ó. BNC, UHF fêmea. Aqui é o TNC, SMA fêmea, SMA macho, UHF macho e N macho. Temos kits de calibração também, ó, no site Master, que é o Load, o Open Short. E algumas cargas de amostragem aqui, de sinal, né? De baixa potência, que tem 1 watt. Essas aqui vão suportar até 10 watts e com picos até de 20 watts. E vamos ter bem em breve também, né? Que tá para chegar aqui alguns componentes, né? Vai até 18 GHz. Tá bom, gente? E vamos ter a versão de 4 GB, 18 GHz e a versão de 1.5 GHz, que é essa daqui, essa linha aqui. Bom? E aqui um exemplo prático aqui, ó, o vatímetro e a carga aqui, ó. Aí você coloca o cabo aqui e conecta no HT, você mede potência direta ou refletida. Esse aqui é de rolinha ainda, né? Aí você põe aqui, ó, potência direta, inverte potência refletida. E aqui a escala de potências aqui. É isso aí, pessoal. Muito obrigado por ver nosso vídeo aí. Agradeço aí você que disponibilizou, né, um pouco do seu tempo aí para ver nossos vídeos. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado, gerando empregos aqui no Brasil, hein? Produtos 100% nacionais, desenvolvidos pela nossa engenharia, desde a parte da mecânica, a parte da eletrônica aqui, tá bom? E é isso aí, ó. Produto selado aqui. Muito ideal aí para você que trabalha com bancada aí, dando manutenção em rádios Biofing, Aeso, Motorola, Kenwood, enfim, qualquer tipo de rádio. Uma carga compacta, barata e funciona. Muito obrigado aí, um abraço e até a próxima aí. Valeu!